Ai, meu Deus, já vem ele. Já vi. Quem é que vem daquele lado? É muito bom, Afonso. Olá, João. Olá, Afonso. Bem-vindos. Obrigado. Oh, Afonso, saber que era o João... Eu vou-me embora. Não vais não, que eu já vi muita coisa. Mas assusta um bocadinho. Tanto. É que voltamos a relembrar que o João, na sua eliminatória, levantou todos os jurados. Conseguiu 100 pontos. O que também deve ser uma responsabilidade, ó João. Sem dúvida. Sentes a pressão agora? A fasquia está alta, não é? Mais nunca vais conseguir. Se calhar se a Cristina votar, 101. Não tenho botão, não tenho botão. És tu que vais iniciar este duelo. Só há espaço para mais um. Para conseguirmos chegar aos 6 finalistas, para depois sim decidirmos quem é que passa à grande final do All Together Now. Começa o João, logo a seguir o Afonso. Vai tentar a sua sorte. Mais uma vez são vocês que vão decidir qual dos dois é que merece o lugar na nossa final. Boa sorte, João. Olha, não vou dizer nada agora. Vai correr bem, vai correr bem. Já estou nervosa e não é comigo? Que bela coisa. Giornata sole, n'aria serena. T'ha chateato lui? Falta il legato, ma pronto, ti stiu, deixa ver. Quell'aria fresca, mare già una festa. Che bella cosa, una giornata sole. Foi lindo.